descobrir o notável talento dela através dos discos que ela gravou pela Continental Discos. Madalena Guizar teve uma boa parte de sua obra imortalizada na gravadora Continental, que era, na época, nos anos 40, nos 50, uma das principais gravadoras do Brasil. Muitas vezes eu vi que ela era maravilhosa, ela era uma festa. Ela era uma festa, sozinha. Madalena Guizar, excelente pianista, um gênio, infelizmente morreu muito cedo.